12 aeroportos brasileiros vão a leilão e governo garante a arrecadação de 2 bilhões e 300 milhões de reais. Usuários ganham com melhoria no atendimento e infraestrutura dos terminais. Brasil assina novos acordos com Emirados Árabes Unidos nas áreas de turismo e ampliação de comércio. Iniciativa inédita do Ministério da Justiça coloca à disposição da sociedade dados sobre segurança pública. Plataforma online traz números e informações de boletins de ocorrência em todos os estados e Distrito Federal. 80% de resolução é o resultado da mediação de conflitos entre consumidores e empresas no portal consumidor.gov. Essas e outras notícias começam agora. E para participar, basta acessar o bate-papo ao vivo no YouTube ou usar hashtag TVNBR nas redes sociais. No ar, o repórter NBR. Boa noite. Acompanhe com a gente as notícias do governo federal desta sexta-feira, 15 de março de 2019. 2 bilhões e 300 milhões de reais é o valor que vai ser pago à vista para o governo federal por empresas vencedoras da quinta rodada de concessões de aeroportos. 12 terminais foram leiloados. A rodada de concessões dos aeroportos chegou ao fim com o valor total nas outorgas de 2 bilhões e 377 milhões de reais. O valor mínimo estabelecido para o leilão era de 219 milhões de reais. Os três lotes tiveram ágio médio de 986%, o que foi comemorado pelo governo federal. Acho que fica muito claro que é uma demonstração de confiança no país. Uma grande demonstração de confiança no Brasil, no acerto da trajetória, no acerto do rumo, né, na condução da política econômica, na esperança que o Brasil voltou para o jogo. Pela primeira vez, o Ministério de Infraestrutura dividiu os 12 aeroportos a serem concedidos em três blocos, de acordo com a região e a atividade econômica que mais se destaca em cada uma. O bloco do Nordeste, formado pelos aeroportos de Recife, Maceió, João Pessoa, Aracaju, Campina Grande e Juazeiro do Norte, com foco no turismo, foi arrematado por 1,9 bilhão de reais pela empresa espanhola Arena Desarrollo Internacional, ágio de 1.010%. O bloco do Sudeste, composto pelos aeroportos de Macaé e Vitória, no Espírito Santo, está voltado para a indústria de óleo e gás. Foi concedido a Zurich Airport por 437 milhões de reais. Ágio de 830%. O bloco do Centro-Oeste, com os aeroportos de Cuiabá, Sinop, Rondonópolis e Alta Floresta, foi arrematado pelo consórcio Aeroeste por 40 milhões de reais, ágio de 4.739%, o maior do leilão. Já na próxima semana, o governo abre o processo público para a sexta rodada de concessões. Serão leiloados mais 22 aeroportos. A meta do governo é que todos os aeroportos do Brasil passem para a iniciativa privada até 2022. É fundamental que o peso do Estado seja retirado, né, dessa estrutura, desse sistema que a gente vive, tudo centralizado em Brasília e centralizado dentro da autoridade governamental. A iniciativa privada é que faz o país, não é governo só que faz o país. O governo tem que facilitar a iniciativa privada. A expectativa do governo é a de que nos primeiros 5 anos os concessionários invistam 1,47 bilhão de reais em melhorias nos terminais e nas pistas. O que a gente pode esperar são investimentos nesses aeroportos, investimentos importantes, que vão gerar emprego, vão trazer renda e que vão permitir a melhoria da prestação de serviço, o aumento da oferta, o aumento da quantidade de voos, porque a melhoria da infraestrutura permite que a gente acomode mais voos, isso é mais competição, isso é menor tarifa. Então o usuário vai ganhar muito com o resultado do leilão de hoje. Novos acordos foram assinados hoje entre Brasil e Emirados Árabes Unidos. Um deles prevê o fortalecimento do turismo e um outro amplia os negócios entre os dois países. Desde 2008, os Emirados Árabes são o segundo maior parceiro comercial do Brasil no Oriente Médio.
É a sexta vez desde 2009 que o ministro dos Negócios Estrangeiros e da Cooperação Internacional dos Emirados Árabes Unidos, Sheikh Abdullah bin Zayed Al Nahyan, vem ao país para estreitar as relações com o governo brasileiro. O representante dos Emirados Árabes esteve no Itamaraty, onde se reuniu com o ministro das Relações Exteriores, Ernesto Araújo. Os dois chanceleres assinaram 4 acordos. Um deles prevê a facilitação de novos negócios por investidores dos dois países. Também foi assinado um tratado sobre assistência jurídica mútua em matéria penal. Os outros dois acordos se referem à extradição de criminosos que fugirem para o exterior e ao fortalecimento do turismo entre o Brasil e os Emirados Árabes. A visita oficial do ministro dos Emirados Árabes celebra os 45 anos de relações diplomáticas entre os dois países. O Sheikh destacou a parceria com o Brasil, que chamou de país amigo. Ele disse que há espaço para intensificar o comércio e os investimentos bilaterais. Desde 2008, os Emirados Árabes Unidos são o segundo maior parceiro comercial do Brasil no Oriente Médio. Os principais produtos exportados são carnes, açúcar e aviões. Os importados, óleo diesel e ureia. No ano passado, o intercâmbio comercial entre os dois países gerou um saldo positivo de quase US$ 1,5 bilhão na balança comercial brasileira. Isso significa que, no período, o Brasil vendeu mais do que comprou. Os Emirados Árabes são um dos nossos melhores parceiros já no Oriente Médio e eu tenho certeza de que a potencialidade desse relacionamento já está dando frutos agora, já neste início de novo governo aqui no Brasil, como comprova a assinatura desses instrumentos que nós acabamos de assinar. O presidente Jair Bolsonaro se manifestou sobre os atentados contra duas mesquitas na Nova Zelândia. Pelas redes sociais, o presidente expressou condolências ao povo do país, familiares e amigos das vítimas. Bolsonaro destacou ainda que o Brasil condena totalmente essa crueldade e que nos unimos aos neozelandeses em solidariedade neste momento difícil. Finaliza a publicação pedindo que Deus conforte a todos. Os ataques a tiros nesta sexta-feira contra duas mesquitas deixaram 49 mortos e 48 feridos. No próximo domingo, o presidente Jair Bolsonaro embarca para a segunda viagem internacional desde que assumiu a presidência da República. O presidente vai aos Estados Unidos para uma visita oficial e quem acompanha essa viagem é o repórter Pablo Mundim, que já está em Washington, capital norte-americana, e conversa agora ao vivo com a gente. Boa noite, Pablo. Boa noite, Roberto. Boa noite a todos que acompanham a NBR, a TV do Governo Federal. A vinda do presidente Jair Bolsonaro aqui aos Estados Unidos é vista como um marco da diplomacia brasileira por ser o primeiro encontro bilateral do presidente como chefe de Estado desde que assumiu a presidência em janeiro deste ano. Vão ser 3 dias de agenda nos Estados Unidos e o destaque fica para terça-feira, quando o presidente Bolsonaro vai ser recebido no Salão Oval da Casa Branca pelo presidente dos Estados Unidos, Donald Trump. A visita aos Estados Unidos tem por objetivo promover uma agenda de resultados positivos em diversas áreas, destravando temas que já estavam na pauta e abrindo novas frentes, novas oportunidades. Com relações políticas há mais de um século, Brasil e Estados Unidos têm parcerias em diversos segmentos, como cooperação em defesa, ciência, tecnologia e comércio. O ministro das Relações Exteriores adiantou quais acordos poderão ser tratados durante essa viagem. Vamos acompanhar. Para dar um exemplo de um resultado concreto que nós pretendemos trazer, será a assinatura de um novo tratado, de um novo acordo de salvaguardas tecnológicas, Brasil e Estados Unidos, que permitirá o uso comercial da base de lançamento de Alcântara, no Maranhão. Isso pode trazer muitos recursos, o Brasil pode ser o principal ponto, talvez, de lançamento de satélites e bases comerciais, que não era possível se não tivéssemos esse acordo, porque sem o acordo não é possível utilização de tecnologia americana nesses lançamentos, e sem tecnologia americana ninguém faz lançamento de satélite.
Mais cedo eu conversei aqui em Washington com o embaixador do Brasil, aqui nos Estados Unidos, Sérgio Amaral, que defendeu maior aproximação entre os dois governos. Vamos ver um trecho dessa entrevista. Nós vamos explorar novas possibilidades, talvez novos acordos na área de comercial, na área de investimentos e outros resultados importantes também vão acontecer em setores como de justiça, da Justiça Federal. A Polícia Federal vai assinar um acordo com o FBI sobre proteção de fronteira. O ministro da Ciência e Tecnologia vai assinar acordos de cooperação na área do espaço. A ministra da Agricultura vai começar um importante diálogo ou exploração de novas áreas de cooperação. E aí no Brasil, um especialista em relações internacionais também conversou com a nossa equipe sobre a visita do presidente Jair Bolsonaro aos Estados Unidos. Para esse especialista, a vinda do chefe de Estado do Brasil simboliza uma aliança mais próxima entre os dois governos. O Brasil quer ser visto como um aliado privilegiado dos Estados Unidos na região e, mais do que isso, que o Brasil espera que os Estados Unidos olhem para Brasília com muita atenção e carinho no que diz respeito à solução de antigas demandas entre ambos os atores e que a partir daí possa construir um espaço de interlocução e diálogo mais aprofundado. A reaproximação com os Estados Unidos é considerada pelo governo brasileiro como uma nova etapa, principalmente para o segmento econômico, que pretende fechar acordos para a troca de tecnologia e redução de barreiras tarifárias. O Brasil já tem aumentado os investimentos aqui em solo norte-americano nos últimos anos. Agora, a meta é tornar o ambiente de negócios brasileiro mais atraente para os investidores dos Estados Unidos. Foram divulgados hoje os dados do balanço aduaneiro de 2018, que mostram avanços após a implementação do Portal Único do Comércio Exterior. Em 2018, foram 239 bilhões e meio de dólares em exportações. Já as importações somaram mais de 181 bilhões de dólares. Os dados mostram que houve aumento da corrente de comércio em quase 14% em relação ao ano anterior. Um dos fatores que contribuiu para este aumento foi a implementação do Portal Único do Comércio Exterior, que integra serviços de 20 órgãos e permitiu diminuir o tempo para liberar a carga nas fronteiras, além de uma redução de custos de 44 bilhões de reais em um ano. Isso resultou, no lado da exportação, que já está concluído, né, uma redução significativa dos tempos, né? Nós tínhamos um compromisso de reduzir de 13 para 8 dias, né, o processamento das cargas de exportação, reduzimos para de 13 para 6,3 dias, né? Então, fomos além da meta estabelecida. Estudos internacionais apontam que o valor percentual, a economia que se tem por cada dia menos que a carga transita, né, pelas aduanas, representa uma economia de 0,8% do seu valor. Lançada a plataforma digital com estatísticas de segurança pública. A ferramenta é de acesso público e gratuito e apresenta informações dos boletins de ocorrência de todos os estados e Distrito Federal. Por meio dela, é possível, por exemplo, acessar dados sobre crimes mais graves, como homicídios e estupros. É a primeira vez que o Ministério da Justiça e Segurança Pública vai disponibilizar os índices de criminalidade de todo o país de forma consolidada. Antes, os dados e os estudos sobre o assunto eram fornecidos por várias entidades e fóruns, e cada uma usava uma metodologia diferente. A plataforma é construída com os dados dos boletins de ocorrência de todos os estados e do Distrito Federal, ou seja, dados oficiais das secretarias de segurança. Essas informações vão estar disponíveis no site do Ministério da Justiça e da Segurança Pública para qualquer pessoa. A partir de agora, nós temos informações oficiais do âmbito de segurança pública sobre, por exemplo, números de crimes praticados no país,
números extraídos dos sistemas de segurança pública dos diversos estados, baseados nos boletins de ocorrência. Com essas informações, nós conseguimos bases mais sólidas para traçar políticas públicas de prevenção e redução desses crimes. Estamos baseados nessas estatísticas, poder ver os municípios que estão mais necessitados, em que áreas eles estão mais necessitados, levantando as manchas criminais, podendo fazer o horário, o dia, o tipo de delito para fazer um combate, uma repressão em cima daquilo ali. Mas sempre acompanhado do Ministério da Educação, da Saúde, de políticas públicas, para agir como um todo e não só na repressão. O sistema está no ar com estatísticas até outubro de 2018. As atualizações vão ser feitas mês a mês e o objetivo, no futuro, é aumentar as publicações de dados e inserir estudos e levantamentos de outras instituições, construindo assim um grande sistema chamado de Big Data. Big Data é uma tecnologia das mais modernas que existem hoje, que trabalha com uma grande quantidade de dados e informações de várias fontes e várias estruturas diferentes. O objetivo dessa nova tecnologia é disponibilizar a segurança pública brasileira acesso a esse tipo de ferramenta para tornar nosso trabalho de policial mais eficiente. As secretarias de segurança dos estados vão ter que atualizar periodicamente os dados. O estado que não repassar as informações para a Secretaria Nacional de Segurança não vai ter acesso ao repasse de verba da União. Hoje é dia de quem movimenta o comércio, é o dia do consumidor. Mas, apesar de ser responsável por parte do crescimento da economia, nem sempre ele tem os direitos respeitados. É aí que a Secretaria Nacional do Consumidor, com os PROCONs e também com atendimento online, entram em ação. E as conciliações sem necessidade de acionar a justiça têm alcançado sucesso. Pagar as contas em dia é questão de honra para a Joana. Mesmo assim, ela foi surpreendida com uma dívida que nem sabia que tinha. Eles ficavam me ligando, ligava dia sim, dia sim, dia não, e me cobrando. Aí mandaram uma cartinha para mim, né? E veio uma cartinha para mim, para minha casa. Aí quando eu peguei a carta, li a cartinha, já tá na reclamação, ele estava falando que meu nome ia descer para o SPC, né? CPC. Aí, então, eu fiquei assim, chateada, né? Porque nessas alturas do campeonato, pela idade que eu tenho, nunca meu nome desceu para esses órgãos. Mesmo garantindo que não era dona de nenhuma linha, Joana não conseguiu resolver o problema e decidiu procurar o PROCON em Brasília. Se eu dever, eu vou atrás pagar, né? Mas se eu não devo, eu corro atrás dos meus direitos. Em 2018, foram mais de 2 milhões de atendimentos nos PROCONs de todo o país. Os números são registrados no Sistema Nacional de Informações de Defesa do Consumidor, o Sindec. A cobrança indevida está no topo das reclamações, com quase 41%. Em seguida, estão os problemas com contratos, com 17%. Já no caso dos assuntos mais demandados estão telefonia celular, telefonia fixa e cartão de crédito. Outro canal usado para reclamação é o consumidor.gov. O portal na internet permite a interlocução direta entre consumidores e empresas. Desde a criação, em 2014 até dezembro de 2018, foram mais de 1.500.000 reclamações. Assim como nos PROCONs, cerca de 40% dos clientes usaram consumidor.gov para contestar contas. A média de solução é de 81%. Destaque para as operadoras de telecomunicações, com quase 90%. Prazo médio de respostas, 6 dias e meio. Quanto tempo demoraria uma demanda dos consumidores no juizado especial, segundo os dados do CNJ, 3 a 4 anos. Então a comparação é, você quer ficar 3 a 4 anos na fila do judiciário ou quer reclamar numa plataforma digital que tem resposta em 6 dias e meio, na média, e que resolve 80% dos casos. Isso não é, de novo,
demérito nem comparação, é mais uma via de acesso dos consumidores à justiça. Os dados sobre as reclamações dos consumidores foram divulgados pelo Ministério da Justiça e Segurança Pública durante o encontro em Brasília, que tratou da importância da conciliação entre clientes e empresas para evitar processos desnecessários na justiça. Na verdade, o que queremos todos é resolutividade. A judicialização, embora seja uma solução constitucional e preconizada por todos nós, ela tem embaraçado a celeridade da resolução dos conflitos do consumidor. Já o ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro, ressaltou a importância de preservar a relação de consumo e destacou o papel da Secretaria Nacional do Consumidor. Muitas vezes o que o consumidor quer é ser ouvido, é ser tratado com justiça. Então a Senacom tem que ter esse papel ativo de buscar essa integridade da relação, acolhendo reclamações ou se antecipando a reclamações, se antecipando a problemas, para trabalhar de uma maneira proativa. E aqui vai uma dica, hein? Para quem quer saber mais sobre o assunto, a Escola Nacional de Defesa do Consumidor oferece 3 cursos gratuitos à distância. As inscrições vão até o dia 18 de março. A ideia é ajudar as pessoas em situações do dia a dia. Mais informações em defesadoconsumidor.gov.br. Em um seminário no Rio de Janeiro, o ministro da Economia, Paulo Guedes, falou sobre a nova Previdência. Segundo ele, aprovar a reforma já enviada pelo governo ao Congresso Nacional é fundamental para garantir direitos às futuras gerações. Se nós não temos coragem, ou somos ignorantes o suficiente para não perceber o problema, ou por falta de coragem ou por falta de conhecimento, nós vamos condenar filhos e netos a caírem na mesma armadilha de um sistema previdenciário que vai falir. Então, essa é a dimensão que tem que ser usada no Congresso. O Congresso tem que sentir, a briga não é contra mim, ninguém está me tirando nada. Estão tirando de filhos e netos, estão tirando das futuras gerações. Se não tiverem coragem de arrumar 1 trilhão entre nós, contemporâneos, tirem de seus filhos e netos. E vamos ficar prisioneiros do sistema antigo, porque não há potência fiscal para fazer a marcha rumo ao sistema de capitalização. E quem trabalha no campo vai ter mais facilidade na hora de pedir a aposentadoria. As novas regras entram em vigor a partir do dia 20 e fazem parte da medida provisória 871, que trouxe mudanças na concessão de benefícios. A medida vai beneficiar os segurados especiais, que são os produtores rurais familiares. Antes, para dar entrada no pedido de aposentadoria, era preciso ir até o sindicato pegar uma declaração de atividade rural. Agora, tudo será feito na agência do INSS. Basta que ele agende uma visita ao INSS, compareça ao INSS munido de uma autodeclaração do próprio segurado, que será, a partir daí, objeto de análise por parte do INSS, por meio de cruzamento de informações dos sistemas do governo. Para marcar a ida até o INSS, o processo continua o mesmo. O trabalhador rural tem que agendar pelo número 135. Chegando lá, basta preencher um formulário declarando sua atividade rural. E os dados serão confirmados na hora pelo governo. Um trabalho conjunto que vai facilitar a vida do produtor e reduzir fraudes. Ela fortalece o sistema. E ela diminui, obviamente, qualquer tipo de possibilidade, né? Ou diminui a questão das fraudes. Então, acho que essa é a grande contribuição que a Secretaria pôde dar nesse processo, nessa construção conjunta, né? Que visa realmente robustecer os sistemas. A partir do ano que vem, a aposentadoria rural deve ficar ainda mais simples. O governo vai criar um cadastro específico para os segurados especiais. E com essa base de dados, a ideia é que o benefício seja concedido de forma automática. Nós ficamos por aqui. Toda a nossa programação você acompanha ao vivo pelo site da NBR e pelo canal no YouTube. Acesse também o nosso perfil no Twitter. E você pode ainda mandar sugestões de reportagens ou dúvidas sobre programas e ações do governo federal para o nosso WhatsApp. O número é esse que aparece aqui para você, 61 99867-8787. Uma boa noite para você, um ótimo final de semana e continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.